Olha que caminho bonitinho, com as flores. Com as florzinhas, tudo, turma. É tão bonitinho, tem até um negócio de happy hour ali. Será? É 15h47. Nós estamos indo para Shibuya. Sabe aquele cruzamento bem famoso de Tóquio que passa 1 bilhão de pessoas por minuto? Lá mesmo. Aquela estátua é em homenagem àquele cachorro que... Eu não sei muito bem a história, mas aparentemente ele esperou durante muito tempo o dono dele, que já tinha morrido num lugar. Eis o cruzamento, turma. A quantidade de gente esperando. Meu Deus do céu. Cara, tem muita gente aqui. Isso que é tipo dia de semana. Tem nem tanto japonês aqui, é tudo turista mesmo. Ah, turistas, o que tem a ver? Não tem muita coisa pra fazer aqui em Shibuya, além de entrar nas lojas, ver as coisas que tem pra comprar e tal. Mas aqui você encontra de tudo. Tem loja de tudo, tem todas as marcas, tudo que você imagina. Então pode ser que pelo menos eu chegue com algumas roupinhas novas em casa. Caminhão é esse, meu Deus? Oi, moço. Konnichiwa, minasan! Tudo bem? Eu sou o Luba e esse daqui é o nosso apartamento temporário. Finalmente a gente saiu do quarto de hotel. A gente ficou só 3 dias lá, porque esse lugar aqui que a gente queria já estava ocupado. Mas enfim, a gente veio pra cá, depois eu faço um tour completo pelo apartamento. Hoje a gente vai pra Harajuku. Eu nunca fui pra lá, só que eu sei que é meio que o paraíso dos animes. E eu tô louco pra ver as coisas de Dragon Ball e One Punch Man. One Punch Man é meu novo amor, turma, ok? Eu já vi 3 vezes. O que é que tá acontecendo? Quando que vem a segunda temporada? Tantas perguntas. Os meninos já estão lá embaixo, então partiu. Esse é o primeiro dia de sol real oficial que a gente tá pegando em Tóquio. Os outros dias era tudo nublado ou chuva. E a gente só mudou uns 5, 6 quarteirões. A gente ainda tá no coração de Shinjuku, que é onde as coisas mais legais acontecem em Tóquio. Esse ali que tá em vermelho, em cima, meio-dia e 32, é o nosso, mas ele tá atrasado. Olha que absurdo, turma. Tô brincando. As pessoas aqui no metrô fazem fila pra entrar no vagão e não entram, tipo, elas não vão passar pela porta se tiver gente saindo do vagão. Mesma coisa com o elevador, que eu notei aqui. Não preciso nem falar nada, né? Então ela vai colocando uma cor de cada vez. Gente, que mágico. Meu Deus do céu. É realmente maior que a minha cabeça. Como que come isso, mano? Como que come? Eu sou famoso no Japão. E vamos comer, né? Como que eu como? Calma. Não? Com a boca direto, vai ficar tudo na minha barba, ó. Não? Isso é bom? Bom. É bom? Aham. Muito. Tem gosto? De açúcar? Muito açúcar. Turma do céu, isso aqui tem muito açúcar. Eu tô começando a ver estrelinha, sabe? As coisas estão começando a piscar. Eu tô ficando agitado. É sério. O que que a gente comprou, Bruno? Protetor? Protetor solar, porque duas leitou aqui andando nesse sol, devia chegar 2 camarão em casa. Segura essa roupa de marca aqui. Nike. Saímos da Takahara Shara, como é que é o nome da rua? Takeshitadori. Takeshitadori Street. E a gente virou a esquina e olha só. Olha só, tem um portal aqui pra uma floresta, que a gente não sabe o que, que tem lá dentro. Só uma maneira de descobrir, não é mesmo?
entrando. Mentira, dá pra pesquisar na internet também. Mas nós somos aventureiros, turma. Eu tô muito agitado com açúcar, perdão, perdão. Nossa. Beautiful. Nossa, é muito bonito. Mais do que o Sancho Mê, né? Mais que qual? Que tá fazendo com meu óculos? Que isso? Ele também comeu um negócio de açúcar, ele tá todo assim. O que que faz agora? Que bonito. Sugoi, sugoi. Esses barris são uma homenagem, um oferecimento, digamos assim, ao imperador e à imperatriz que contribuíram para a modernização do Japão. Então, todo ano, eles oferecem esses barris de sake. Se eu errei alguma coisa na explicação, me corrijam aqui nos comentários, turma, mas pelo que eu entendi, é isso. Medo de encontrar o Slenderman aleatoriamente nessa floresta. Informação, turma. Nós estamos no maior parque de Tóquio. Confere, Bruno. Talvez. Talvez estejamos. Nós estamos aqui, ok? E entramos por aqui, ok? Então tem tudo isso aqui pra visitar ainda. Tudo que eu quero é um lugar pra sentar, pelo amor de Deus. Olha só o que a gente achou. Mais um templo. Templos. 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 Essas são as árvores mais bonitas que eu já vi na minha vida inteira. Mano do céu. É muito fofa, turma. Quero levar pra casa, mas não cabe. Não cabe na mala. Eu absolutamente amo todos esses templos. Toda essa arquitetura, tudo isso japonês, ok? Amo. Você quer o mundo árvore, eu te dou. O guardinha brigou comigo. Brigou? Porque eu tava sentado no chão. Eu vou ser deportado. Não importa quantos portais desse eu vejo, eu vou filmar todos, ok? Porque são todos lindos. Opa! Esse daqui é pra beber ou só pra lavar a mão? Bruno! O que nós faz? Pode beber, acho. Mas o acho, assim, não é uma coisa que me deixa muito confiante em beber. Pode beber. A água. Então tu bebe comigo, se eu morrer, a gente morre junto. Tá. Mas ó, a gente vai pegar direto da viada, não se esquece. Aqui, tá bom. Caralho, que susto essa pomba, viado. Ok. Não é pra botar na boca. Ah, agora já foi. Tem gosto de água. Olha aqui. Até isso aqui é lindo. Tudo no Japão é lindo. Tu não concorda, Bruno? Não. Sim! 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 Tem corvo em tudo que é lugar aqui. Chega a dar medo. Parece que eu tô abrindo o Diablo 3 pra jogar. 19 e 18 da noite, estamos a caminho do Hard Rock Café. É a coisa menos japonesa daqui, eu acho, mas o Bruno nunca foi. O Bruno nunca foi e eu tô pronto pra comer hambúrguer. Ok? Tô pronto. Sim, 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 sim. Comida boa, drinks bons, música boa. Pra que mais? Eu pedi meu lanche com queijo dessa vez. Muito obrigado, Lucky Day, por me permitir essa experiência incrível, que é comer lactose. Tá vendo esse carrinho com esse policial, turma? Só pra avisar, tá? É um carro forte. Ele tá transportando dinheiros. Me explica, como que esse país funciona? Estamos no bairro Roppongi de Tóquio. É onde tem a Tokyo Tower, que aparece em vários animes. O único que eu lembro é Sakura Card Captors. O resto... não sei, parece em Dragon Ball, acho que não. Não aparece em Pokémon também, acho que não. Dá pra ver que eu vejo muito anime. Dá pra ver um pedacinho daqui, mas a gente vai chegar mais perto. A Tokyo Tower antes era uma antena de TV, acabei de aprender isso. Mas agora ela não é mais, não é mais? Espera eu. Porque vocês que sabem as informações, eu só repasso elas. Não é mais. Não é mais, não. Aí tipo, ela só tá ali porque... ah, tá ali. Fica bonita. Fica bonita, ok. Acabou de chegar a informação aqui pra mim que dá pra subir lá no topo dentro de um elevador de vidro. Só não sei se a gente vai subir, não. Não sabemos. Eu não sei se eu quero, eu tenho medo, cara. Eu tenho medo real.
É muito grande, é maior que... Essa piada nunca fica velha, não é mesmo? Tamo chegando, turma. O que que é bonito? Templo! Bem bonito mesmo, viu? Queria ter uma casa que a porta de entrada fosse assim, ó. E as pessoas iam tirar o sapato na entrada. Em respeito. A minha casa é sagrada. Oh my God. Como é que é? Quando dá terremoto, então a pessoa fica... Nossa, por que que tu foi falar isso? Eu tô morrendo de medo aqui agora. Pode dar terremoto a qualquer momento. Esse negócio aí vai desmoronar em cima de mim, porque eu sou muito sortudo. Nani? Oh, é muito grande. Oi. Tem uma loja só de One Piece aqui dentro. Eu não vi, turma, então eu não sei, mas deve ser bem legal. Eu não entendo muito de One Piece, mas esse daqui é o Goku pirata, não é? Olha que pia incrível. Você acena aqui e ele sai o sabão, você coloca a mão aqui embaixo e sai água, e aqui já tá o secador. Tudo numa coisa só, que incrível. Tava me explicando que aqui no Japão, na primavera, esses peixes são colocados em casa e é um para cada filho homem. E o peixe maior seria representando o pai. Mas a gente não sabe por que que tem tantos deles aqui na Tokyo Tower. Se alguém souber, fala aqui embaixo nos comentários. Muito obrigado. Estamos indo embora, turma. Não subimos porque a fila tava muito grande. E a gente tem que ir, porque o Bruno vai pegar um ônibus e a gente vai se despedir dele. Assim, ó. Ó. Oh, tchau, Bruno. Tchau. Ó. Oh. Ei, bom dia, turma. Eu tô com a mesma roupa de ontem, porque ontem a gente colocou One Punch Man pra assistir. É a terceira ou quarta vez que eu tô vendo. Eu sei, tem outros animes pra eu assistir, mas é que é muito bom, turma. Eu quero ver mais vezes, ok? E eu simplesmente apaguei. Eu não lembro de nada. Francamente, ontem a gente andou pra... Nani? Olha aqui. Só ontem foram 19.700 passos. Ok. Isso é 13 quilômetros. Meu Deus do céu. E tá todo dia assim. Acho que o dia que a gente mais andou foi... Dia 13, 23 mil passos. 16 quilômetros e meio. Eu não ando tanto quando eu tô em casa, na minha cidade, ok? E sinceramente, eu não tô reclamando, não. É ótimo. A gente vê coisa, a gente passeia, a gente entra em lugares diferentes. Mas cansa, viu? Câncer, por isso que eu, ó, pá, paguei. Eu espero que vocês tenham gostado desse... O que aconteceu com minha pai? Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Não esqueçam do joinha, se inscrever, fazer parte da turma. E como sempre, um beijo pra quem quiser. E até amanhã.